Bom dia! Começando um vlog por aqui. Acordei cedo, já fui pra academia. Nem mostrei lá, gente, porque tava lotado. O pessoal costuma ir pra academia aqui mais cedo, na academia que eu vou, porque muita gente vai trabalhar depois, né? E eu tenho ido agora de manhã cedo e tenho gostado, porque já fico livre, sabe? Antes eu não gostava de ir pra academia, quando eu era mais jovem, porque eu ficava muito cansada ao longo do dia. Só que o que é o cansaço depois que tu vira mãe, né, gente? A gente nunca sabe o que é cansaço até a maternidade bater a nossa porta. E aí que tudo muda, né? E aí tô aqui tomando meu balde de café, já tomei muito café. Eu chego da academia, a minha recompensa, eu faço academia em jejum. Aí a minha recompensa é chegar em casa e tomar café. Por que que eu faço academia em jejum, gente? Porque a minha endocrinologista recomendou que eu fizesse. Eu sou uma falsa magra, assim, eu tenho bastante gordurinha. Então ela falou assim: Ah, Carolina, faz academia em jejum e na volta você come uma proteína com carboidrato. E é assim que eu faço. Eu achei que eu ia morrer nos primeiros dias, porque eu sou viciada em tomar café também, mas agora tá indo, sabe? E eu vou 3 vezes por semana, mas eu pretendo aumentar agora em outubro para 4. Porque eu quero esse ano ter mais resultados. A louca, né, gente? Tô aqui tomando meu café. Gente, tô sem aliança, mas eu não me separei, não. É porque minha aliança tinha uma pedrinha e essa pedrinha caiu, eu mandei arrumar. Faz 2 semanas já e o pessoal não me retorna e, enfim, eu tenho até que ir lá na loja para resolver isso. Hoje é quarta-feira, eu acho que esse vídeo vai ao ar amanhã. Acho não, né? Vai ao ar amanhã. E hoje o que é que eu tenho para fazer, para falar para vocês? Tenho serviço de casa para fazer. E tem um prazo de direito, né? Eu sou advogada para cumprir hoje. Mas basicamente é isso, minha rotina, né? Serviço de casa, coisas de advogado, cuidar do Bernardo. E vou trazer vocês para passar o dia comigo. Porém, hoje tá marcando um vento meio complicado por aqui. E aí, sempre que dá essas previsões de vento, a gente liga o estado de alerta. Aqui a gente já passou por algumas catástrofes climáticas, né? Tanto de chuva quanto de vento. Então a gente sempre fica meio assim. O meu marido falou assim: Ah, Carol, se porventura amanhã tiver um vento meio forte mesmo, como tá marcando, você nem leva o Bernardo pra escola. E aí, se o Bernardo ficar em casa, a minha rotina vai mudar um pouquinho, porque eu vou ter que. Ele demanda muito tempo, ele tem 4 anos, né? Mas aí, de qualquer jeito, vocês vão acompanhar e vão saber. Eu espero que, né? Eu espero que seja só alarde, porque é muito ruim, né? Eu não sei se vocês estão acompanhando as tragédias, do Rio Grande do Sul. Eu moro em Santa Catarina, mas o pessoal do Rio Grande do Sul, eu moro bem no sul de Santa Catarina, né? Que é Tubarão. É pouco tempo poucas horas da divisa do Rio Grande. Tá bem complicado, assim, é muito triste a história daquelas pessoas, porque eu sempre penso assim, né? Quem é novo, que perde tudo, ainda vai atrás, né? Mas quando tu vê, assim, idosos perdendo tudo, cara, os idosos já aposentados, como é que vão se reerguer, né? Sempre fico com esse pensamento, é muito triste. Tem gente que perdeu não só a questão material, como perdeu pessoas queridas da família. E é triste, porque é uma coisa climática, não tem muito o que fazer. Tubarão, por sinal, é cortada por um rio, caso tu não saiba, né? E ano passado teve 2 episódios, assim, mais de cheias, né? Teve muita gente que perdeu, que a água chegou no teto, assim, e perdeu bastante coisa. Isso foi em maio do ano passado, e final do ano deu, assim, um alagamento também forte. Foi em questão de 2 horas, choveu muito e muita gente perdeu também. Então, a gente fica um pouco receoso. Mas se Deus quiser, Deus é mais, né, gente? E olha só, tô 4 minutos aqui falando para introduzir esse vlog. E agora eu vou dar uma atenção aqui pro Bernardo. Eu tô usando o Google Agenda, gente. Eu vou trazer essa dica para vocês depois. Ao longo do dia, como é que eu tô me organizando atualmente para dar conta de tudo. A máquina de lavar já está trabalhando. Eu já dei uma organizada aqui em casa. Olha o tempo como tá feio, gente. A nuvem. E aqui eu coloquei umas coisinhas, umas roupas brancas de molho. Quero dar uma dica de misturinha para vocês, tá? Que é sabão de lavar roupa, pode ser em pó ou líquido, bicarbonato e álcool. Aí você deixa de molho, a água tá quente, tá? E
e deixo a roupa bem branquinha. Eu tava com essas peças aqui que estavam meio que umas manchinhas, eu vou deixar aqui de molho umas 2 horas e depois eu vou pôr pra lavar. Deu botar. Mas pra abrir essa pista, a gente tem que passar... Não, olha. Tá. Ó, abre o botão, ó. Ah, daí abre. Daí passa daqui. Aí passa por baixo. E fecha. E aí fecha. Olha, essa é a festa do Gabriel, ó. Oi. Já tô aqui no carro, deixei o Bernardo na escola agora. Eu acabei, gente, optando... Vou baixar aqui porque tem uma pessoa saindo. Eu tenho um pouco de vergonha. Eu acabei optando por trazer ele. Passou, efetivamente, um ciclone aqui na região sul. Mas aqui em Tubarão foi razoavelmente tranquilo. E na cidade vizinha até parece que deu 80 km por hora e tal. Mas aqui foi tranquilo e acabei trazendo, porque tá fazendo sol e ele tá com muita energia, né? Não ia dar conta. Só iria ficar em casa se ele ficasse efetivamente chovendo e muito vento e tal. O que eu vou atualizar vocês sobre o dia? Gente, eu fiz almoço e almocei, fiquei dando atenção pro Bernardo e foi meio que isso, assim, meu dia até agora. Daí agora eu tô aqui parada, eu vou pra casa. Eu tenho algumas coisas de trabalho pra fazer. E depois tenho afazeres domésticos e fazer minha unha do pé. Também eu mesma faço e vou mostrar pra vocês meu dia super comum. E espero que vocês gostem. Agora eu vou pra casa, gente. Lá em casa a gente conversa, porque eu vou parar pra tomar um cafezinho com toda certeza. Gente, uma coisa que acontece muito comigo... Ai, vocês assim de baixo, horrível, né? Assim, pronto. Sempre que melhor. Quando eu fico muito tempo sem tomar café, eu já vai me dando dor de cabeça. Esse é o mal de quem é viciado em cafeína, né? Eu sou viciada, assumidíssima, e Deus me livre de tirar. Ah, mas eu canso meu braço, gente. Tem que dar um jeito. Aí eu tô aqui tomando um cafezinho com um bolinho de banana, que eu fiz. Ele é integral. Já dei receita aqui em algum vlog que eu fiz. Bem simples, mas ele é calórico, tá? Então, assim, não pense que vai, porque é integral, vai emagrecer. Não, esquece. Ele é calórico. E o que emagrece mesmo é comer menos do que o teu corpo precisa, né? Então, não é fazer receita, não é isso, não é aquilo. É um conjunto de comer menos do que o teu corpo precisa. Vou tomar meu café e vou pro meu escritório pra trabalhar junto com vocês. Eu já estudei um pouco. Tô fazendo um curso com a Luísa Nunes. Se vocês não conhecem, vale dar uma olhada no Instagram dela, é Insta da Luísa Nunes. Ela é muito boa em questão de desenvolvimento pessoal, produtividade. E sempre bom a gente aprender, ela trata todas as esferas da sua vida, gente, é incrível. E hoje eu tô meio assim, meio procrastinadora, tá? Me atrasei um pouco com umas coisas amanhã. E um pouco eu vou, né, trazer a responsabilidade pelo fato de ser mãe, né? O Bernardo me demanda muito. Mas um pouco foi eu que me afrouxei mesmo na produtividade hoje de manhã. E aí, agora, tô aqui... Eu tinha que terminar uma petição hoje, mas vou acabar só fazendo uma parte dela. Eu joguei uma outra parte para um outro dia da minha agenda. E eu vou mostrar, gente, uma das coisas que a Luísa ensinou... Foi o calendário do Google. E eu achei muito massa, gente. Sério. Vou mostrar aqui pra vocês. Gente, eu vou mostrar meio de longe. Porque tem muita coisa pessoal. Tem nome de cliente, assim, né? Então, eu não quero mostrar muito pra vocês. Mas, eu sempre... Eu uso tudo... Eu usava sempre agenda de papel. E agora, eu tô usando... Vou mostrar aqui o dia da faxina, gente. Pra vocês terem uma noção. O dia da faxina é a sexta-feira, ó. Aqui na quinta-feira tem almoço, arrumar Bernardo, levar pra escola, aspirar a casa, gerar uma suíte, pano, faxina, lavar. Ela ensina, gente, tudo. Ela, nossa, eu tô muito impressionada, tenho usado muito essa agenda do Google e eu tô... Ficou meio mal essa coisa de eu mostrar tapando, né, gente? Mas é porque tem nome de cliente ali, eu não queria expor, sabe? Tipo, porque eu boto, assim, petição e o nome da pessoa que eu tenho que fazer a petição...
Porque a Marilyn aqui fazendo bolinha ficou mais, né? E aí eu não ia expor, né? Mas outra hora eu falo mais direitinho sobre esse negócio de usar a agenda do Google, que eu tô amando usar, tenho gostado demais e tem facilitado muito a minha vida nessa questão de ser mais produtiva. Daí hoje eu tô meio assim, relapsa, mas tô jogando uma coisa pra lá, outra coisa pra cá. Eu comecei a ver uma aula dela que era muito demorada e me atrasou. E eu vou tentar fazer o que der, né? É, uma das coisas era gravar o vlog, mas eu tô achando meu dia meio desinteressante pra vocês, né? Enfim, eu não consegui filmar na academia, tô aqui no escritório. E daqui a pouco eu vou lavar minha garagem, lavar a churrasqueira e fazer a unha do pé. Depois eu passo a roupa. Porque quando eu tô assim, meio que querendo, não tô conseguindo me concentrar, o serviço doméstico me ajuda a concentrar, mas. Antes de eu fazer isso, eu vou pelo menos encaminhar uma parte dessa petição que eu preciso fazer. Ai, Jesus. Eu tô aqui fingindo demência, trabalhando, mas olha o estado da minha casa de brinquedo, gente. Olha o caos da sala da pessoa. Mas assim, amanhã é meu dia que eu dou uma faxina, né? Amanhã é aquele dia que eu dou uma geral assim, geralzona mesmo aqui em casa. Então hoje eu nem me estresse, tô assim. Agora eu vou lavar a garagem, vou lavar a churrasqueira, vou deixar tudo pronto. E amanhã eu deixo a casa inteira nos trinques pro final de semana. E como eu tenho criança pequena, acaba sendo um pouco difícil manter tudo em ordem. Na verdade, impossível mesmo, gente. Não é nem difícil, é impossível, porque sempre tem alguma. Ai, que é um negócio. Ele sempre tá brincando, sempre tá querendo comer e é assim. Agora eu vou trocar essa roupa porque eu vou lavar a garagem, gente. Deus me ajude. Surgiu um imprevisto. Eu tive que assinar um documento online e aí eu tive que parar tudo que eu tava fazendo. E assinar esse documento demorou cerca de 1 hora para eu conseguir. Mas ainda assim consegui lavar aqui a parte da churrasqueira, lavar a garagem. E agora eu tenho que fazer minha unha do pé, mas tem umas roupinhas aqui para dobrar. Eu vou sentar uns 5 minutinhos para dar uma pensada e depois eu fazer minha unha do pé com vocês. Daqui a pouco o Bernardo deve estar chegando. Não sei por que que não chegou ainda, gente. Acabei de perceber que a janela do meu quarto tá aberta. Vou lá fechar. Vou usar esse produto aqui antes de eu sentar uns 5 minutinhos e fazer minha unha do pé. E vou deixar agindo. Ele é um produto de hidratação noturna, que tu passa e vai dormir, no outro dia tu lava o cabelo. Mas eu vou usar ele aqui por umas 2, 3 horinhas, até eu lavar o cabelo. Quer dizer, 2 horinhas, agora são 6 da tarde, vou lavar umas 8. Porque pra já ficar meio que um pré-poo e fazer uma hidrataçãozinha básica. Mudança de planos, gente. O Bernardo chegou, né? Foi aquela desestruturação. E aí eu tava brincando com ele agora. E eu vou tomar um banho e vou mostrar pra vocês o meu ritual noturno, né? Talvez depois eu ainda vá passar umas roupas antes de dormir. E talvez eu ainda faça minha unha do pé. Mas por hora eu vou tomar banho e vou dar por encerrado, porque eu fiz bastante coisa hoje. Não consegui mostrar muito, nem sei se ficou legal esse vlog, mas agora eu vou encerrar de um jeito mais legalzinho, mostrando meu ritual de produto de skincare. Como eu falei, eu usei esse creme aqui, né? Tô aqui com o cabelo todo cheio dele. E agora eu vou tomar banho e já volto pra mostrar meu ritual pós bem. Só um update, vou usar esse shampoo e esse condicionador aqui. Esse sabonete facial, eu lavo o rosto no banho mesmo, sei que não é o ideal, mas vai ser. E esse sabonete líquido aqui que eu amo. Já vou fazer meu skincare com vocês, mas antes vou mostrar que eu passei esse óleo aqui pós-banho e esse hidratante que eu deixei até de cabeça para baixo, aqui de frutas vermelhas, que é para secar, acho que ainda dá mais uma usadinha. E botei ele para secar porque ele vem assim, em dezembro, então. Eu tenho muito hidratante, eu botei, mas ele é bem cheirosinho e bem gostosinho. E agora eu vou fazer meu skincare com vocês. Tô aqui sentada, vou passar meu perfume da noite. Vou usar o Midnight Fantasy da Britney Spears. A gente ama esse cheiro. Nossa, amo esse cheiro. E aí lavei meu rosto, né? Hoje não é dia de eu fazer nada na pele. Tem dia que eu uso retinol 2 vezes por semana. Tem dia que eu faço esfoliação e tem dia que eu uso alguma máscara. E hoje eu vou
só fazer o básico. Vou passar o tônico. Eu já limpei bem minha pele, né? Hoje eu fiz uma maquiagem só, tipo, corretivo, pó e blush, né? Bem basiquinha. E aí, vou limpar a pele. Mas eu tô muito feliz, gente, com esse negócio da... com esse curso que eu tô fazendo da Luísa Nunes. Porque em outras ocasiões, um dia como hoje, seria um dia que eu acabaria assim, ah, já tá tarde, não vou mais lavar a garagem, não vou mais fazer tal coisa, porque já tá tarde, porque eu te perdi tempo atendendo pessoas, assinando documento, e vai ficar por isso mesmo. E hoje eu fiz petição, assinei documento, fui assistir curso, levei Bernardo pra escola, fui pra academia treinar cedo, e ainda consegui lavar a garagem, lavar a área da churrasqueira, então fiquei bem feliz. Vou usar o meu querido hidratante da Renew, vocês sabem que tem resenha aqui no canal, já uma resenha bem antiga, mas toda continua sendo verdade tudo que eu falei. Gente, tá acabando. Eu tô usando tudo pra acabar mesmo, e tô num ponto que todas as minhas coisas estão chegando ao fim, gente. Daqui a pouco eu vou ter que fazer uma baita compra, só pra repor essas coisas. Meus produtos. Ai, eu adoro esse cheiro, o sensorial desse creme, gente. Sério. É muito gostoso. Eu trago até um pouco a área dos olhos, gente, porque eu gosto. Mas na área dos olhos eu tenho usado, ultimamente, tô gostando muito de usar, é o óleo de rosa mosqueta. Vou botar um pouquinho aqui na minha mão e vou aplicar aqui, ó. Essa área, gente, em mim, ela é muito sensível. Eu já testei alguns creminhos e não deram certo, porque eu sou muito, tenho muita sensibilidade. E meu olho irrita bem facilmente. Uma porque eu uso bastante maquiagem, né? Mas, enfim. E pra finalizar, vou finalizar o meu cabelo com esse creme pra pentear aqui. Eu já tiro assim, ó, aqui pra ser mais fácil. Uma porque já tá no final também, né? Ah, louca. A hora que eu parar numa farmácia, numa perfumaria, Jesus. Aí eu sou assim, fazer só passar um pouco assim de produto. Tá na hora de eu dar uma cortada nesse cabelo. E é isso. Gente, esse foi o dia de hoje. Eu espero que vocês gostaram de passar esse dia comigo. Um dia bem normal, né? De uma pessoa normal. Só que nem vocês. E é isso. Espero que tenhas gostado. Se tu gostou, deixa teu like, se inscreve no canal. E me dê sugestões de vídeo que eu adoro reproduzir pra vocês. Um beijo. Boa noite. Tchau.